para cá com informação, ó. A noite dessa quinta-feira, a Federação Sergipana de Futebol realizou o lançamento oficial do Sergipão 2023. O evento aconteceu no Museu da Gente Sergipana, com a presença de várias personalidades do esporte. E mais uma vez, o Sistema Atalaia de Comunicação vai fazer, gente, a cobertura da festa do nosso futebol. O lançamento do Sergipão 2023 contou com a presença de dirigentes dos clubes, autoridades esportivas e convidados especiais na noite de festa e celebração ao esporte. 10 times que se prepararam para conquistar o título. Sabemos que apenas uma equipe irá conseguir o seu objetivo, mas o importante é a rivalidade sadia dentro de campo, o play play praticado pelas equipes e a organização da federação ajudou muito que as equipes também se organizassem financeiramente, se organizassem administrativamente, para poder continuar evoluindo e crescendo no cenário nacional, no cenário estadual. Estamos aí na expectativa, né, do resultado dos nossos times. Tivemos reunião já com o governador do estado, Fábio Mitidieri, que vai dar todo o apoio ao Campeonato Sergipano. Então, prepare sua torcida, frequente nossos estádios, porque a bola vai rolar. A competição, que já tem início no próximo sábado, dia 14, vai contar com a participação de 10 clubes que prometem garantir ao torcedor uma temporada repleta de emoções. Responsabilidade muito grande, né? Defender o título. A gente acaba sendo a equipe a ser batida. Ainda mais um tricampeonato, né? Que há muito tempo nenhuma equipe consegue conquistar. Mas a gente se preparou bastante para isso. Começamos antecipadamente a nossa temporada para poder que os atletas consigam aguentar essa maratona de jogos que a gente vai enfrentar, né, jogando Campeonato Sergipano, Copa do Nordeste e Copa do Brasil ao mesmo tempo. Com todo o respeito às demais equipes, o Confiança tem a obrigação de ser campeão estadual para quando chegar na Série C do Campeonato Brasileiro, chegar fortalecido, para dar liga tanto com a diretoria, dar liga com os jogadores e ser campeão. A expectativa é das melhores, a gente vem trabalhando constantemente e isso é um fruto de um trabalho, né, recentemente. A gente teve a oportunidade de fazer uma final ano passado e a expectativa das melhores. Estamos trabalhando e vamos fazer um grande campeonato. Sabemos que tem grandes equipes. Tenho certeza que será um campeonato ainda com mais emoções, né? E o Estanciano, com fé em Deus, vai estar aí pleiteando uma vaga aí nas finais. E é para isso que estamos aqui, enquanto prefeito, também para ajudar o time do Estanciano em parceria também com o governo do estado e a TV Atalaia, a TV dos Sergipanos, dando também todo esse apoio, toda a cobertura para que o futebol sergipano possa ser mostrado, possa ser visto cada vez mais a nível nacional. A mudança no formato da competição está entre as novidades do Sergipão 2023. Os 10 times vão estar reunidos em um único grupo e irão se enfrentar em apenas um turno da competição. Os 2 primeiros colocados se classificam direto para as semifinais, enquanto do terceiro ao sexto colocado vão disputar uma fase de mata-mata, com jogos de ida e volta para definir os 2 outros classificados para a segunda fase da competição. O campeão e vice-campeão sergipano também vão contar com uma premiação inédita. Além disso, o primeiro colocado vai garantir uma vaga na Copa Nordeste, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro na Série D em 2024. Já o vice-campeão do Sergipano garante vaga na Copa Brasil e no Campeonato Brasileiro da Série D no ano que vem. Nós temos também aí para o campeão uma premiação de mais de 2 milhões de reais, que é as cotas da série da Copa do Brasil e da Copa do Nordeste. A CBF tomou uma posição recentemente que fortalece mais ainda os campeonatos estaduais. Pelo 8º ano consecutivo, a TV Atalaia vai transmitir com exclusividade o Campeonato Sergipano. Toda a emoção de dentro do campo vai chegar até você, seja através da emissora oficial do Sergipão 2023 ou pelas ondas da Rádio Transamérica. A TV Atalaia marca mais um gol de placa esse ano. Já estreia bem, né, fazendo esse golaço, que é trazendo para Sergipe e para os sergipanos o campeonato sergipano de futebol. E o Dr. Walter sempre diz, minha terra é Sergipe, né, e se a terra é Sergipe, a gente tem que estar presente na vida e na emoção dos sergipanos. A Transamérica, como sempre, né, incentivando o esporte sergipano, e não poderíamos deixar de estar presente no campeonato sergipano,
deste ano 2023. Pelo 8º ano consecutivo, a emissora dos sergipanos apoiando o futebol sergipano, ajudando no crescimento, desenvolvimento, geração de renda, de emprego, ajudando no crescimento do turismo no estado de Sergipe, com as transmissões ao vivo da TV Atalaia pelo 8º ano consecutivo. Isso é muito importante, valoriza muito o nosso campeonato. Então 2023 promete ser um dos melhores campeonatos já realizados pela Federação Sergipana de Futebol. Vem com tudo, Sergipão 2023, você confere tudo aqui na tela da TV Atalaia e na Record a gente tem o Paulistão, viu? Só para deixar o recadinho.